O sistema político brasileiro, ele é muito, a competição dele é muito restrita e a gente viu uma melhoria disso aí, ou seja, a influência do dinheiro não ser tão decisiva. A concentração do dinheiro nas campanhas diminuiu. Quem perdeu? Perdeu os candidatos homens, perderam os candidatos mais educados, perderam os candidatos que tinham acesso principalmente aos recursos empresariais. Quando você faz isso, você achatou um pouco as diferenças. Não é que o grupo de baixo passou a ter mais dinheiro, é que o grupo de cima passou a ter menos, achatou as diferenças e tornou o sistema mais competitivo. Well, I think there was a very clear and important problem with the previous regime where companies had very little limits on what they could donate legally, and the campaign finance system was completely dominated by donations from companies. So the reforms that occurred as a result of the Supreme Court decision, I think, really did level the playing field in an important way that I think was probably very important for Brazilian democracy. É auspicioso, é uma primeira mudança, ela resultou em consequências que são auspiciosas, mas a gente ainda tem que prestar atenção ainda para ver como o sistema funciona e entender melhor isso. Qual seria um próximo passo? A gente teve uma decisão aqui de não poder ter financiamento das empresas e voltamos basicamente para o funding público. I think a really core or key question is how this public money, you know, from that's distributed to the candidates, how that decision making happens, because right now there's not very much transparency in how party leaders decide which candidates get which in which money, and given that at least currently, the vast majority of the money comes from the public, that sort of transparency in both decision making, both for the candidates and for the public, to me is essential.